Vinde, ó Deus, em meu auxílio, socorre-me sem demora. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Aleluia. Transgressões. Cria em mim um
vossa face, nem retireis de mim o vosso Santo Espírito. Dai-me de novo a alegria de ser salvo e confirmai-me com o Espírito generoso. Ensinarei vosso caminho aos pecadores e para vós se voltarão os transviados. Da morte como pena libertai-me e minha língua exaltará vossa justiça. Abre meus lábios ao Senhor para cantar e minha boca anunciará vosso louvor. Pois não são de vosso agrado os sacrifícios, e se oferto um holocausto rejeitais. Meu sacrifício é minha alma penitente. Não desprezeis um coração arrependido. Sede benigno com Sião por vossa graça. Reconstruí Jerusalém e os seus muros, e aceitareis o verdadeiro sacrifício, os holocaustos e oblações em vosso altar. Demos glória a Deus Pai onipotente e a seu Filho Jesus Cristo, Senhor nosso, e ao Espírito que habita em nosso peito, pelos séculos dos séculos. Amém. Do meu pecado todo inteiro, ó Senhor, purificai-me. Jesus tomou nossos pecados sobre si. Só vemos o terror.
nosso nome, ó Senhor, não nos deixeis. Não deixeis que se profane vosso trono glorioso. Recordar-vos, ó Senhor, não rompais vossa aliança. Jesus tomou nossos pecados sobre si. Em sua cruz, aleluia. Ide a ele cantando. Aclamai o Senhor, a terra inteira, servi ao Senhor com alegria, ide a Ele cantando jubilosos. Sabei que o Senhor só Ele é Deus, Ele mesmo nos fez e somos seus, nós somos seu seu rebanho. Entrai por suas portas dando graças, em seus átrios com hinos de louvor. Dá-lhe graça, seu nome bendizei. Sim, é bom o Senhor e nosso Deus, sua bondade perdura para sempre. Seu amor é fiel eternamente. Glória ao Pai e ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ide a ele cantando. Jubilosos, aleluia. O Deus de nossos pais ressuscitou Jesus, a quem vós matastes, pregando-o numa cruz. Deus, por seu poder, o exaltou, tornando-o guia supremo e salvador, para dar ao povo de Israel a conversão e o perdão dos seus pecados. E disso somos testemunhas, nós e o Espírito Santo, que Deus concedeu àqueles que lhe obedecem. O Senhor ressurgiu do sepulcro, aleluia, aleluia. O Senhor ressurgiu do sepulcro, aleluia, aleluia. Foi suspenso por nós numa cruz. Filho, ao Espírito Santo, o
a minha carne e bebe o meu sangue. Fica em mim, eu fico nele, aleluia. Oremos a Deus Pai, que pela ressurreição de Jesus Cristo nos dê uma vida nova, e supliquemos humildemente: iluminai-nos, Senhor, com a luz de Cristo. Deus de bondade e fidelidade, que criastes o universo e manifestastes a todas as gerações o vosso desígnio de salvação, escutai-nos, ó Pai clementíssimo. Iluminai-nos, Senhor, com a luz de Cristo. Purificai os nossos corações com a luz da vossa verdade, para que todas as nossas obras sejam justas e agradáveis aos vossos olhos. Iluminai-nos, Senhor, com a luz de Cristo. Fazei brilhar sobre nós a luz da vossa face, para que, libertos do pecado, nos saciemos com a riqueza de vossos dons. Iluminai-nos, Senhor, com a luz de Cristo. Vós, que por Cristo nos reconciliastes convosco, fazei reinar vossa paz em toda a terra. Iluminai-nos, Senhor, com a luz de Cristo.
Nossa prece prossigamos, implorando a vinda do Reino de Deus. Ó Deus Todo-Poderoso, concedei que, conhecendo a ressurreição do Senhor e a graça que ela nos trouxe, ressuscitemos para uma vida nova pelo amor do vosso Espírito. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Senhor, nos abençoe, nos livre de todo mal e nos conduz à vida eterna. Virgem Mãe,